braço brinca o luar, doirada borboleta. E as vagas após ele corre, cansam, como turba de infantes inquieta. Por que foges assim, barco ligeiro? Por que foges do pávido poeta? Oh, quem me dera acompanhar-te a esteira que semelha no mar, doudo cometa. O navio negreiro de Castro Alves, uma das grandes histórias de viagem da nossa literatura. Hoje, o Dedo de Prosa e Verso te convida a fazer um mergulho na literatura de viagem. Para entender melhor sobre esse termo, convidamos o analista de língua portuguesa. Vem cá, Ricardo, conta para nós o que é uma viagem. Meu nome é Ricardo, sou professor, não só de língua portuguesa, também sou professor de filosofia, de sociologia, de teologia, e aqui venho trabalhando como analista da língua portuguesa. No momento aqui, eu não vou tratar propriamente de aspectos próprios da língua portuguesa, mas senão desse gênero textual que é importante nesse momento da trilha da leitura, né? Que abraçou essa causa importante de contribuir nesse processo de construção da leitura, né? A gente sabe quantas situações difíceis de pessoas, de alunos com dificuldades com a leitura. E a literatura é esse chavão, né? Esse momento fundamental nos estudos que possibilita essa proximidade da leitura e que, por sua vez, possibilita uma melhor escrita. Eu vou falar para vocês dessa temática, né? que vem tratando, né? Dessa literatura de viagem. O termo viagem. O que é o termo viagem? Nós, na língua portuguesa, pode-se complicar um pouquinho, né? Ao tratar-se viagem, corresponde a substantivo, viagem corresponde a verbo. Bem, viagem, enquanto o ato de realização, é um substantivo, né? A viagem, né? Agora, esse ato de viajar. Agora, quando falamos de uma viagem que aconteceu, que eu vou viajar, né? Que eu começo a conjugar o termo, viagem aí é verbo. Então, nós temos essas duas realidades neste momento, né? Esse deslocar-se, esse deslocamento. O termo viagem, se a gente for pegar o dicionário, a gente vai perceber que os dicionários trazem de forma bem clara que viagem é deslocar de um lugar para outro. Esse deslocamento que pode ser próximo ou distante, né? Viagem é fundamental porque viagem não é só um termo da língua portuguesa, né? O ato de viajar, o termo vem de muito tempo, né? O ato de viajar é bem antigo e é a partir das viagens é que nasceram a nossa compreensão de mundo, a nossa perspectiva que nós temos do mundo, das culturas, das tradições, dos costumes. A viagem nos tira do acomodamento, nos leva para lugares diferentes, porque o ser humano, ele necessita desse deslocamento. O ser humano, ele é um ser de movimento. Ele não é um ser pronto, acabado, realizado. Porque é um ser de movimento, então ele precisa deslocar, ele precisa conhecer realidades novas, ele precisa abrir horizontes. Essa abertura de horizontes, ela vai de encontro a nós mesmos no sentido de combater nossas próprias arrogâncias, porque nós muitas vezes fechamos tudo em nosso ponto de vista.
E nós sabemos como que o mundo hoje, em relação às circunstâncias de pontos de vista fechados, restritos, tem gerado tantos problemas sociais, tantos problemas políticos, tantos problemas que geraram guerras, que geraram conflitos, como nós estamos vivendo hoje. Quem está lendo de modo virtual, acompanhando de modo online, né, os jornais, a televisão, os noticiários, está trazendo à tona essas circunstâncias que está vivendo a ocupação do Talibã em ambientes onde o seu domínio político é forçado. Então, o ato de viajar, ele nos possibilita fazer uma leitura diferente desta realidade. Perceber que o ser humano, ele é um ser que tem que estar aberto ao diferente. Então, o ato de deslocar para realidades mais distantes, a culturas mais distantes, a ambientes mais longínquos, possibilitou ao homem realizações estupendas. Se falamos de literatura, se falamos de literaturas de viagens, é por causa dessas viagens, como as viagens em vistas das grandes expedições, né? Com o surgimento das grandes navegações, as viagens passaram a ser mais distantes, a romper mares, né? Quem não lembra das histórias gregas, o medo de romper mares, porque os mares poderiam nos tragar com seus monstros, e aí o medo de ultrapassar as águas. Então, quando rompe os mares e conhece outras realidades, começamos então a perceber as realidades novas, diferentes, os horizontes novos. E romper com o medo, romper com aquela perspectiva de que o mundo era só do lado de cá, e quando você ultrapassa o outro lado, você percebe que o mundo é mais amplo. Então, se fechar no seu próprio mundo, se fechar no seu próprio horizonte, nos impede de ver realidades novas, nos impede de abrir novas perspectivas. Então, o ser humano, ele precisa de fazer essa experiência de viagem, ele precisa ir mais longe, ele precisa ultrapassar fronteiras, ele precisa romper limitações. Limites não só no ponto de vista territorial, mas limite na sua própria condição, no seu próprio ser. Então, a experiência de viagem, os registros, os relatos geraram as literaturas. Esse mar de livros, né, que nós trazemos à tona. Olha, com Marco Polo. Com Marco Polo, ele traz uma realidade do outro continente, da China, para os novos continentes, da Europa para o novíssimo continente. Então, essa realidade de outro mundo chega na sua casa, com o contato que você tem com o livro. Nasce a literatura com essa perspectiva de expedições, com essa perspectiva de viagem, de ir mais longe. Os textos que a gente tem acesso, como as viagens de Gulliver, né? As viagens que vai possibilitando, né, as nossas fantasias, as nossas ficções, as nossas imaginações. Quantas imaginações temos quando nós não conhecemos o outro lado? E a viagem, então, possibilita esse descobrimento, né? O filósofo Friedrich Nietzsche, ele fala do deslumbramento. O grande deslumbramento, quando você envolve com a leitura, quando você envolve com esse mundo de conhecimento que está registrado em letras. Por isso, a viagem, como foi falado aqui, é de épocas tão antigas como as literaturas, tão antiga é com a própria escrita. E aí nós temos essa possibilidade de ter acesso à escrita, de ter acesso aos textos, dos textos chegarem nas escolas e os alunos ter essa possibilidade de ter conhecimento deste conteúdo que as letras trazem para nós. Eu fui professor no projeto do IDENE, que trabalhava com alfabetização de adulto. A minha maior emoção foi
notar como que uma senhora de 80, 90 anos conseguiu viver na escuridão. A única palavra que ela poderia dizer que conhecia era o número da sua casa e o nome da sua rua. Porque gravou, porque decorou, não porque aprendeu a ler. Então, tirar as pessoas da escuridão, tirar as pessoas do mundo onde eles não conseguem compreender nas leituras, nas letras, esta realidade nova, essa é a grande alegria que a literatura traz. Então, não vamos perder tempo, vamos aproveitar e fazer viagem, porque a viagem, não só de modo virtual, mas a viagem nos livros, a viagem a outros lugares, a outros horizontes, vão transformar, vão modificar o nosso modo de ser e vai nos fazer cada vez mais pessoas novas. É isso aí, gente. Não vamos perder de vista essa oportunidade que a Trilha da Leitura está oferecendo a cada um de nós. Caminhos onde se escondem as coisas que trazem felicidade. Os amuletos dos grilos e os trevos de quatro folhas. Só achei flor de saudade. Cecília Meireles, narrativa. Com os versos de Cecília Meireles, nós ainda convidamos você a fazer uma viagem literária. Agora, no Natal, Estamos com a campanha Ler no Natal é Muito Legal, com o objetivo de arrecadar livros para distribuir a todas as crianças da nossa região, de toda a nossa cidade, crianças que podem descobrir na literatura um grande presente neste Natal, não é verdade? Então vamos conferir o vídeo que faz um convite a essa campanha Ler no Natal é Muito Legal. Você gosta de ler? Eu também gosto muito de ler, pois a leitura me permite viajar por várias histórias e depois posso aportar na minha própria história. E minha avó já sabe disso. Me dá livros de presente sempre, até o Natal. Sabe por quê? Porque ler no Natal é muito legal! Garota esperta, já descobriu a importância da leitura? É isso mesmo, Leleu. Agora precisamos contar para todas as crianças o que Laurinha já sabe. Vamos pedir ajuda ao Papai Noel? Viajar no seu trenó pelo mundo inteiro e chegar a todas as crianças? Legal! E vamos levar um livro de presente para fazer uma campanha junto com Trilha da Leitura e arrecadar livro para todas as crianças. Assim, ler no Natal será possível para todas. E é claro, muito legal! Então vamos, Rainha! E para participar da campanha, tem que fazer o quê? É só doar livros ao Trilha da Leitura, que distribui a todas as crianças. Onde entregar? Mande um e-mail ou acesse o nosso blog. Assim, todos poderão fazer uma viagem especial.
especial neste fim de ano. Porque ler no Natal é muito legal! Há as viagens que se sonham e as viagens que se fazem. O que é muito diferente. O sonho do viajante está lá longe, no fim da viagem, onde habitam as coisas imaginadas. Viajar, crônica de Cecília Meirelles, publicada em Crônicas de Viagem. Esta é a minha indicação de leitura para você neste Natal. E tem mais gente querendo deixar dicas especiais. O que podemos ler neste Natal? Hortência das Tranças, de Lelis. No ônibus já ensaiava o que faria naquele dia. Quanta coisa pensava, enquanto pensava, sorria. Narrada em versos, a história seduz o leitor pela singeleza e determinação da personagem Hortência. Com sua mala carregada de livros, ela viaja por lugares distantes e perdidos no tempo, mostrando o fascínio exercido pela literatura. Em cada lugar aonde ela chega, ela chama os ouvintes para conhecerem a palavra fantástica de Guimarães Rosa, Cervantes, Lobato e de outros escritores. Entre nessa história e, com Hortência, descubra um modo encantado de distribuir sonhos e fantasias. Viagem ao Centro da Terra, de Júlio Verne, é um clássico e uma referência do gênero ficção. É uma obra capaz de transportar os leitores para um incrível mundo desconhecido dentro do nosso próprio planeta. Quer saber mais sobre essa viagem? Leia! Longe, mar adentro, o navio continuava imóvel, encalhado. Eu estava molhado, sem água e sem comida. Nos bolsos, apenas uma faca, um cachimbo e um pouco de tabaco. O livro conta a história de Robinson Crusoe, que era um jovem marinheiro inglês. Um dia, ele decide seguir seu caminho e parte para uma aventura sem avisar ninguém. Então, embarca em um navio. Com o castigo do destino, seu navio é pego por uma tempestade e naufraga. Toda a tripulação morre, exceto o jovem Crusoe. Encalhado naquela ilha do Caribe, lá ele tem duas escolhas: se deixar levar pela maré ou lutar pela sua vida. Ficou curioso para saber o final dessa história? Leia o livro Robinson Crusoe, do autor Daniel Defoe. Dois irmãos saem pela Alemanha coletando histórias fantásticas e criam algumas das histórias mais fascinantes que sua mãe contava para você na infância. O fim da história você já sabe: donzela que foge em tranças, mocinha que dorme um sono profundo e bichos que dão lição de moral. Quer conhecer mais histórias como essa? Leia Contos de Fadas dos Irmãos Grimm. O correr da vida embrulha tudo. A vida é assim: esquenta e esfria, aperta e daí afrouxa, sossega e depois desinquieta. O que ela quer da gente é coragem. Esse trecho está aqui, nesse livro Grande Sertão Veredas, João Guimarães Rosa.
Ele narra a história de Riobaldo e suas vivências do passado. Histórias em cidades mineiras, como Diamantina, Ouro Preto e também aqui, na nossa querida Montes Claros. Quer conhecer mais sobre essa história? Então leia! Oi! Hoje estou lendo um livro maravilhoso. É, um livro que conta a história de um garotinho muito legal, o Miguel, que veio da roça para morar na cidade com sua família. Um passeio pela nova cidade com seu avô, Miguel viu que naquele lugar estaria o seu futuro. É, ali ele iria crescer, estudar, conhecer novas pessoas, trabalhar, ser muito feliz. Só que teve um probleminha. Ao olhar em volta, ele viu muitos problemas. Barulho, fumaça de carro, lixo espalhados nas ruas, nas praças, poucas árvores. Miguel perguntou: Vô, esta é a cidade do meu futuro? Então, precisamos fazer alguma coisa agora no presente, senão não teremos um bom futuro. O que será que Miguel vai fazer? Convido a vocês hoje a lerem um livro, Minha Cidade, Meu Futuro, de Ellen Santa Rosa. Vocês ficarão surpresos com Miguel, que possui muitas ideias para melhorar aquela situação. E vocês aprenderão também como colaborar com o futuro da sua cidade. Como afirma Antônio Cândido, a literatura faz viver. Por quê? Porque a literatura transgride, enfrenta, sai do lugar, não censura. Ela se entrega à loucura e à sanidade, à consciência e à insensatez. Na verdade, o que a literatura precisa é de alguém que a carregue, que a leve por aí, que a dê de presente para as pessoas. Então, por que não aproveitarmos este Natal, essa data tão especial de confraternização, de troca de presentes, de amor no ar, para que possamos dar presentes significativos. Dê um livro de presente no Natal. Por quê? A literatura é direito de todos, como já afirmou Antônio Cândido. Então fica aqui o nosso convite para você. Por quê? Ler no Natal é muito legal! Tchau, gente! Até a próxima! Viajei pelas estradas dentro da rosa dos ventos. Trouxe prata em meus cabelos, pólen da noite sombria. Mirei no meu coração, vi os outros, vi meu sonho. Encontrei o que queria. Narrativa de Cecília Meirelles. Viajamos na trilha da leitura. Viagem literária, um tesouro de mapa. O tema de trabalho do Trilha da Leitura neste segundo semestre de 2021 possibilitou viagens literárias em todos os cantos da cidade. E agora, apresentaremos a vocês algumas dessas viagens. É, os trabalhos das escolas, dos professores, dos alunos que participaram do concurso
Viagem Literária. Então, com vocês, nossas melhores viagens. Este é o Diário de Bordo do CEMEI Professor Elizabeth Pereira Soares, instrumento pelo qual registramos todos os momentos dedicados à viagem literária pelas 5 regiões do Brasil, promovendo a aproximação das crianças com a literatura brasileira. Embarque nessa viagem conosco! Thank you.
sucesso, quem nem cobra ingresso. Quando ouve o sapo começar a dançar, festa na lagoa, vai de boa até o sol raiar. Balance o balanço e não pare para descansar. Todo mundo viu que o jacaré sabe sapatear. Sapo na lagoa, quando tá à toa, não para de cantar. Só toca sucesso, ingresso é pra se requebrar. Quando o sapo canta, até a lua vem a brilhantar. Essa nossa realidade dura amoleça então uma chuva de algodão.
viajar até onde o sol possa nos guiar. Vamos para África, juntos a sorrir, dar as nossas mãos e nos divertir. No safari descobrir Bonnie e Navire, dando gargalhadas. Acho que um palhaço sobre a minha experiência como leitor de um livro do Augusto Cury, cujo título é As 10 Leis para Ser Feliz. Esse livro ele soma muito conhecimentos, principalmente para pessoas como eu, que não teve a oportunidade de estudar quando criança. A gente foi obrigado a aprender na vida, a acompanhar, para que você pudesse ter conhecimento para poder conviver na sociedade. E esse foi um dos livros que mais me ensinou a administrar a minha vida, tanto no sentido profissional, familiar, administrar situações e reações. Na verdade, ele é um livro que ele te ensina a viver consigo mesmo, com harmonia e felicidade com você mesmo. Mas é bom a gente ler por etapas para a gente ir refletindo melhor. É um livro de autoajuda que ajuda a gente ter conhecimentos da forma que a gente está tendo aqui no EJA, né? Que é um conhecimento pós-conhecimentos da vida, né? Não é aquele aprendizado que a gente tinha que ter tido quando criança, nas etapas por idade e por escolaridade também. Leia esse livro que é muito bom, As 10 Leis para Ser Feliz, de Augusto Cury. Viagem Literária, um tesouro de mapa. Conheça um pouco dessa viagem através do meu diário de bordo. A nossa viagem iniciou-se aos 20 dias da prorrogação, dia 23 de outubro de 2021, com a escolha do livro, e se encerrou dia 11 de novembro de 2021. Entre tantas maravilhosas opções,
escolhi o livro Os Meninos que Enganavam os Nazistas. Embarquei para Paris no ano de 1941, quando o nazismo de Hitler invadia as ruas francesas. Conheci os jovens Maurice e Joseph. Relato da viagem. Os meninos que enganavam nazistas. Essa narrativa nos relata a história de vida de duas crianças judias, de nomes Maurice e Joseph Joffo, irmãos de 10 e 12 anos de idade, tentando escapar devido à ocupação que sofreu o país pelo exército nazista e devido ao medo que invadiu as casas e as ruas francesas. O poder de Hitler se mostrou absolutamente brutal. Foi um dos períodos mais turbulentos da história destes dois irmãos judeus. Eles perambularam sozinhos pelas estradas, vivendo experiências surpreendentes, tentando escapar da morte e em busca da zona livre para ganhar liberdade. Eles viajaram sozinhos, orientados pelo pai, levando consigo apenas as malas com roupas e dinheiro no bolso para a sobrevivência, mas com muita esperança no coração. Ao longo dessa trajetória, como fugitivos, tiveram que enfrentar também a fome e o frio, mas nada era tão duro quanto a ausência dos pais que deixaram para trás. Eles só retornaram após o final da Segunda Guerra. O que eu entendo um pouco sobre esse livro, Os Meninos que Enganaram Nazistas, em meio a grande conflito, aquela guerra que havia ali sobre Hitler, sobre aquele exército nazista, que ainda existiam famílias que existiam amor. E apesar desse amor tão grande, deixaram abrir mão dos filhos para a sobrevivência. É assim que eu vejo nos dias atuais de hoje. Famílias alicerçadas no amor, da esperança que há ainda no mundo de hoje. Então esse livro me trouxe um pouco de esperança das famílias brasileiras e no mundo em geral. Ler é viajar o mundo, sem sair do lugar. Experimente você também. Motivo, Cecília Meireles. Eu canto porque o instante existe e a minha vida está completa. Não sou alegre, nem sou triste, sou poeta. E você? Quais motivos tem para escrever, para ler? Continuemos a nossa viagem literária. Até a próxima!